Jepang hakarak hari fabrika roh iha Timor Leste. Iha encontro cortesia entre embaixador Japão e Timor Leste o vice primeiro ministro nebe halau iha farol dili terça ne kuala konaba kooperasaun nebe mak iha ona no mos diskuti konaba atu hari fabrika roh iha Timor Leste. Japão mos apresenta kompanya sira nebe iha komitmentu o dihalau projetu ne. Teve sa sormalu ho embaixador Japão e Timor Leste nia amnero kulia liuliu kooperasaun nebe mak iha. E hoje, senhor embaixador Mahato, e o projeto da Maca Italian Bote, teve uma cira aí na comitimento, a tu hahu, maca tu hari, fábrica ro, e a manatuto e a lea. No nemo se representa a companhia Sirnebe Maca Italian Multi Company da level mundial nian, nebe matu serviço a moto entre o governo, Japão, homos, sector privado sira nebe o inha entrega ba senhor embaixador maxi ato ba et bot embaixador Japão mos ateten sei lo que fabrica ro o di apoio mos companhia local sira no estudante sira nebe mak Japão fo na formação and we'd like to continue to strengthen our cooperation so in this context the investment from the Japanese private sector it's very important and the shipbuilding companies named Tsuneishi is a very good example. Antes ne embaixador Timor Leste ba Japão Elidio Ximenes da Costa informa ona katak empresa internasional Tsuneishi Company hakarak tebes atu loke fabrika ro iha Timor Leste Leo Borges Rafael dos Reis GMN.